Muito bom dia, seja bem-vindos ao seu programa Manhãs na TV, um programa que está sempre consigo. De segunda a sexta-feira, nós trazemos o melhor da cultura e tradição portuguesa e projetos fantásticos dos nossos convidados, só para si, que é o nosso convidado de honra e que nos acompanha um pouquinho por todo o mundo. É sempre um gosto fazer parte da sua manhã, dar início a esta manhã, sempre consigo aí desse lado. E hoje eu tenho uma curiosidade para si. Vamos falar um pouquinho sobre a água. Não é? Que futuro é que nós estamos a deixar para os nossos filhos e os nossos netos não é? se não começarmos já hoje a dar o exemplo de mudar os comportamentos em relação à água? De pouparmos naquelas pequeninas coisas que se calhar para nós é indiferente, mas que fazem uma grande diferença. Então, se nós conseguirmos poupar, nós vamos conseguir também ajudar para que os nossos filhos, os nossos netos, as próximas gerações tenham a água. Então, uma curiosidade fantástica sobre a água. E o que é que nós vamos fazer agora? Vamos falar com a nossa primeira convidada, vamos estar à conversa com a Ana e Filipe. Tavares. Ela traz-nos um projeto muito bonito que é celebrar com a alma. É verdade. Sabe o que é que ela faz? Ela é celebrante e organizadora de casamentos. Então nós vamos falar uh, um pouquinho com a Ana e conhecer o que é que é celebrar com a alma. Bom dia Ana. Olá, bom dia. Obrigada por estar aqui connosco. Obrigada eu pelo convite. E Ana Filipa. Então vamos falar, vamos chamá-la de Filipa, pode ser. Sim, sim. Boa. Então uh, Filipa, como é que é para si um, o celebrar com alma? Porque um, este este conceito não é é um conceito novo? É um conceito novo, é assim, não é bem novo, mas um, está a ser conhecido Exato. agora, não é? Está a ser conhecido agora uh, em Portugal. Uh, no Brasil, toda a gente se casa com um celebrante e em Portugal começa agora a despertar. Um, e, e realmente é uma alternativa uh, ao casamento tradicional uh, na Igreja. Há sempre tem que sempre a efetivar o casamento no registro civil uhum. um, e depois a celebrante vai dar magia ao dia, vai contar a história de amor do casal e envolver a família na cerimónia. Uh, uh, Filipa, como é que começou este gosto por esta área? Eu sempre, desde pequenina, que adoro casamentos, sempre fui aquela menina que olhava para o vestido de noiva e, ai meu Deus, um dia vou casar. <laughs> e um dia aconteceu, em 2019, casei e tive essa, esse gosto de ter uma celebrante no meu dia, mas não consegui. E eu pensei assim: então, mas eu sempre adorei escrever e sempre fiz teatro e apresentação, e sei assim, por, por que não fazer os meus, os meus guiões? E comecei a fazer, comecei a escrever os votos, comecei a fazer ali o, o ritual e, o, e as bênçãos de, das alianças uh, e saiu um casamento muito bonito. Apesar da senhora da conservatória estar presente, mas foi um casamento bonito, uh, porque houve ali aqueles elementos uh, a enriquecer a cerimónia. E, hum, e fica com aquele bichinho, é pai, eu gostava de fazer isto o resto da minha vida, isto é tão, tão bom. Um, e passado pouco tempo uns dois ou três anos uh, comecei a procurar cursos em Portugal não havia uhum. uh, consegui é encontrar no Brasil uh, fiz o curso, os cursos online ainda estou a fazer um outro da Universidade do Celebrante e, um, e comecei-me a especializar criei a minha marca e comecei a ter a primeira marcação, a segunda, a terceira, a quarta e aqui estou eu. É um conceito que agora está-se a tornar mais usual em Portugal, já é muito habitual. Qualquer pessoa pode ser celebrante? É assim, eu acho que para ser celebrante tem que ter o dom da palavra, tem que ser uma pessoa que realmente gosta de escrever. Nós desenvolvemos os textos, nós conhecemos a história do casal. Uh, e inspiramos-nos na história do casal e da vida e da família e desenvolvemos um texto para cada casal. Uh, e nem todas as pessoas têm esse dom, não é? Há pessoas que não gostam de escrever. Não... Pronto. Eu sempre gostei desde pequenina. Um, não sabia que ia a uh, uh, este caminho, não é? Ia dar este caminho. Um, mas realmente inspirar-me na, uh, na história do casal. E, e poder escrever e poder contar uma história uh, e depois ver o feedback deles é, é incrível e não sei se toda a gente tem essa capacidade mas eu acredito que muitas pessoas tenham essa capacidade sim, uh, sim para tudo para tudo é preciso termos uh, um dom não é, é uma bem. vontade de, de fazer às vezes não temos o dom mas podemos trabalhar é esse, esse desejo esse, esse gosto que nós temos mas é um dia extremamente importante na vida do casal Sim. É uma responsabilidade muito grande, Filipa. Uma responsabilidade muito grande. Porque muitos casais querem ver o texto antes da cerimónia, mas há outros que dizem, não, Filipa, nós confiamos em ti, <laughs> queremos ser surpreendidos no dia. E isso é uma grande responsabilidade. Dizem, meu Deus, vamos ver. Até agora tem corrido sempre muito bem e, e, e tem havido sempre lágrimas e. Eu, tem sido um feedback espetacular, um, mas é uma responsabilidade grande, porque eu, será que eu posso falar sobre isto, será... às vezes vou, pergunta me lhe umas dicas, uh, posso falar sobre esta situação? Pô... Filipa, estás à vontade? Uh, epá, ótimo, quando é assim, então é só criar, desenvolver, colocar as coisas cá para fora, mas é uma responsabilidade muito grande. É. Geralmente um, os pedidos que têm para fazer as celebrações acontecem mais quando são uh, casados de primeira vez ou quando já estão a fazer renovação de votos? Ou ainda não fez uma renovação de votos? Era uma coisa que eu gostava, porque é um bocadinho diferente, não é? é sim, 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 já fiz, por acaso já fiz renovação de votos. Uh, também é muito bonito é um, é um casamento Sim. é um casamento é o celebrar lá está o casamento é, é, é uma reflexão do que é que o casal tem daqui para a frente e a renovação de votos é relembrar tudo o que passou uhum. a caminhada do casal e é muito bonito um, e não só uh, a renovação de votos de namoro já me pediram para Filipa fazemos um ano de namoro queremos queremos que contar a nossa história queremos fazer, queremos marcar o dia então vamos marcar o dia Batismos simbólicos também. Há pessoas que não querem batizar as crianças na, na igreja uhum. porque não têm, ou porque não têm nenhuma religião, mas querem que tenham padrinhos as crianças. Uhum. Então eu faço eu faço a, a, o batismo simbólico, honro o, o nome da, da criança, os padrinhos, fazemos ali uma, uma festa, uma celebração. Portanto, lá está. Isto tudo o tudo que é dentro da simbologia não é? Um, é possível. Uhum. Portanto, é uma coisa um pouquinho fora da caixa. É, muito fora da caixa. <laughs> é fora da caixa, mas é uma coisa que está um, a ganhar umas proporções grandes agora. Sim, um, isto. Uh, lá está. Acho que agora tudo o que é diferente não é, é aderido pelas pessoas. Uh, acho que as pessoas já estão muito saturadas do tradicional e do dito no, normal. Uh, querem realmente algo que destaque e, e, e que fale sobre eles. Não é? um, pronto, sabemos que na religião fala sobre a religião, uhum. mas se é um casamento, por que não falar do casal, uhum. do percurso, não é? Uh, e acho que as pessoas cada vez mais estão viradas uh, para isso. Geralmente, esses sítios onde vai também, um, os locais onde é feito também têm muita importância. Os locais, sim, um... quais são os locais que já teve a oportunidade de fazer? Eu já fiz hum, num, num terreno hum, privado, aquilo era no meio da floresta. Esse foi o casamento que está-me então, no coração, porque foi uma, realmente muito diferente. E quando eu publiquei esse casamento, as pessoas ficaram doidas mas isso é um onde porque lá está as pessoas estão uhum. habituadas a casar em quintas uhum. um, ou em espaços que tenham um jardim uh, e realmente no meio da floresta isto é uma coisa muito improvável não é uh, e foi muito bonito uh, a envolvência da natureza Uh, mas geralmente é em quintas, é em quintas que também são muito bonitas, Sim. Um, porque infelizmente ainda em Portugal para casar, por exemplo, na praia, em sítios diferentes, é preciso muitas burocracias um, e então as pessoas acabam por desistir. Uh, e pronto, vão para as quintas, e uh -huh. pronto, esses terrenos. Quem tem, quem tem a oportunidade de ter um terreno assim uh, no meio da floresta é um privilégio, não é? Pode fazer tudo e mais alguma coisa. Eu tive o privilégio de fazer esse <laughs> casamento da Cintia de Pedro, foi muito bonito. Um, uh, mas pronto, uh, as quintas, como, como sabemos, é realmente a eleição do, dos noivos. Você tem uh, o primeiro contacto. Uh, com, com os noivos, não é? Sabe a história e depois como é que se processa. Uh, pronto, o primeiro contacto, eu explico uh, como, como é que funciona. Eu gosto muito de enviar questionários individuais aos noivos, okay. porque há noivos que gostam de falar como eu, <laughs> há outros que não são muito tímidos, uh, há outros que gostam mais de escrever. Então, eu dou-vos a oportunidade, envio-vos os questionários individuais para conhecer um pouquinho sobre eles: uh, quem é que são eles, como é que é a relação deles com a família, com os pais, com os avós, se tem alguém que desejam homenagear no dia do casamento, uh, se querem fazer rituais. O pessoal diz: oh, Rituais, o que é, que é isso dos rituais? Uh, no dia do, da celebração, uh, podemos enriquecer a cerimónia uh, com os ditos rituais. Não sei se já ouviram falar, a uh, mistura das areias. Uh, que, é que o noivo tem uma, uma areia de uma cor e a noiva de outro E depois tem um recipiente vazio que vão misturando as areias. E uma vez misturadas essas areias, para sempre misturadas. Uhum. Que assim será o amor deles, os dois. Quem diz as areias? Diz do vinho, diz das velas. Há N rituais. Se fomos ao Google e procurar rituais para casamentos, há imensos. E isso acaba por enriquecer também a cerimónia. Uhum. E fica realmente um, um, uma, coisa uma coisa completamente diferente. Eu falo sobre a história deles, falo sobre o que é o casamento e a vida em casal. Um, muitos querem homenagear uma avó, um pai, uh, às vezes é os pais ou os tios ou os primos que querem falar, então fazem a homenagem um, aos noivos na, na cerimónia dou essa oportunidade e, um, e fazem a troca das alianças, fazemos a bênção das alianças como eles quiserem, ou com cristais ou com sal. Eu adoro sal grosso, adoro levar o sal grosso para as minhas cerimónias para energizar, para dar bom ambiente. Uh, eles acham o máximo, muitos noivos adoram. Uh, qualquer elemento serve uhum. para. Um, lá está, que faz sentido aos faz noivos, sentido aos noivos. Uh, enriquecer a cerimónia? Uh... Para, na parte dos convidados, não é? Porque os noivos querem um casamento assim, ok? E depois como é que tem sido o feedback da parte dos convidados? Eles gostam dessa forma diferente de, de celebrar o casamento? Sem dúvida, sem dúvida. Muitas vezes até é, são os convidados que vêm primeiro falar comigo, porque os noivos já estão ali todos atarefados uhum. nos beijinhos, e muitas vezes são os convidados que vêm dar um beijinho e abraçar uma Filipa foi espetacular, nunca vimos um casamento assim, realmente é completamente diferente. Não é aquela coisa chata, de, uhum. não é? De, Pronto, creio que tem que se dizer, não é? Mas um, e, e, e tem sido um feedback muito bom um, e tenho feito contactos, não é? Que há, lá está, as pessoas estão a ver, gostam e também vamos casar, queremos, queremos um uhum. casamento assim e, e lá está isso. Depois é um, um círculo e começa a passar a passar a passar e e, e acho que toda a gente no futuro vai querer casar com uma celebrante, <laughs> tenho certeza. Um, depois desta fase em que nós estamos aqui, não é só o que a Filipa faz, mas também é uma parte bastante importante e é onde a Filipa também está a dar grande força agora, porque esta parte também é muito importante, que é a parte da celebração, não é? Mas que se precisar de, por exemplo, organizar o casamento, coisas maiores, coisas mais pequenas, a Filipa também trata disso. Trato. Hum, é, pronto, é, eu agora já tenho uma equipa para isso, porque lá está, é natural, os noivos uh, estão muito atarefados. Uh, contratam os meus serviços e depois perguntam: Flipa, tens, uh, dá para, para organizar também, tens fotógrafo, tens videógrafo. Comecei a ter muita abordagem uh, de, dos, dos noivos, e eu pensei, bem, uh, vamos então aqui começar a trabalhar nisto. E felizmente tenho uma equipa muito querida, que já são amigos de longa data, uh, que trabalham comigo, uh, o João Dourado, que é o fotógrafo, Emanuel para, para o vídeo, a amiga Tininha para as animações das crianças, e então já sei, quando é preciso eu agarro neles todos, pessoal, têm disponibilidade, então vamos lá. E uhum. é espetacular porque eu faço a celebração do dia e sou entre amigos estamos todos a trabalhar juntos e tenho todo o gosto e é super é super agradável poder fazer uh, organizar um casamento uh, quando os noivos me pedem uh, também temos a wedding planner a Catarina Uh, e já somos uma equipa engraçada. <laughs> Lá está, porque os noivos assim uh, o exigem, não é? Uhum. Filipe, queremos a tua celebração, mas também precisamos. Eu não vou dizer que não, não é? Então okay. vamos embora, vamos, vamos organizar qualquer tipo de evento, não só casamentos, qualquer tipo uhum. de evento que precisem, uh, nós já conseguimos uh, responder. Porque um, quando nós trabalhamos e temos uma equipa que nos ajuda, o trabalho fica mais facilitado. Ah, completamente, completamente. Se não fossem eles, não sei o que é, o que, é que seria de mim. Uh, porque, hum, além de parceiros, são amigos. E uh, isso faz toda a diferença no nosso trabalho. Faz toda a diferença. Um, nós, quando pensamos em organizar um casamento, um, com quanto tempo de antecedência é que nós temos que pensar isso? Nós? Vocês? Que eu já casei. Mas. <risos> <risos> eu já casei. Mas, uh, com quanto tempo de antecedência é que tem que se pensar nisso? É assim, eu acho que no mínimo um ano. No mínimo. No mínimo. Eu tenho casais que eu já, já, já tive para uns três ou quatro casais que me vieram abordar uh, três semanas antes do casamento e isso é uma loucura. Uh, não para a organização total, mas por exemplo, para mim a minha celebração é complicado porque há um processo, não é? E eu tenho que estar inspirada para, para desenvolver o texto. Mas para a organização total tem que ser no mínimo um ano para ver a quinta, com o tempo, fotógrafo uh, e pronto, e ir vendo os trabalhos das próprias pessoas, se agrada, se não agrada. Quanto menos tempo, acho que o stress é muito maior. E eu vejo as Sim. minhas noivas. Ainda ontem falei com uma noiva minha que ela estava de cabelos em pé, flipa ajuda-me porque eu não estou a conseguir. Sim. Porque lá está, quanto menos tempo, pior. Mais tempo, uma pessoa faz as coisas com mais calma. É um processo estressante para o casal. Eu, às vezes, até costumo aconselhar: a atenção, vocês vão se chatear um bocadinho, porque é natural. Não, faz porque faz parte. Mas temos que manter aqui a frieza, e quanto mais antecedência tiverem para organizar, melhor. Melhor. Mesmo para poder usufruir do dia, porque Isso, o próprio mesmo. dia por si só já é um dia estressante, seja ele com muita envolvência, pouca envolvência, com muita coisa, pouca coisa, já é um dia estressante, porque é um dia diferente, é um passo que se está a dar numa certa direção. Então, já por aí, já traz esse peso, não é? Quanto mais, quanto mais aliviados estivermos para aquele dia, não é? Tudo vai correr hum, muito melhor, não é? Porque também você leva em cima com a pressão dos noivos. Leva Sim. em cima, não ficou bonito, não ficou? Você <laughs> também fica com a pressão dos noivos, não é? Né? Mais bonito, mais bonito. A pressão dos noivos, portanto, o stress que eles próprios estão a ter também acaba por um, descarregarem um bocadinho em cima da Filipa, não é? Sim, e sim, que a Filipa sim. também precisa de conseguir filtrar. Exatamente. Ao princípio não era fácil conseguir filtrar isso. Acabava também por estar com ali com o nervoso miudinho, mas tentava-me centrar no meu texto e nos convidados, porque se eu olhasse para os assim, alguns noivos. Uh, são pronto uh, uh, é natural sempre haver aquele aquele nervosismo não é uh, mas se nós nos focarmos <laughs> nas pessoas que estão nervosas pior não temos que nos focar no nosso texto no que está à volta para descomprimir porque é natural é, é, quem não está é muito difícil não ver noivos nervosos uhum. no, no próprio dia um, mas para isso também há a ajuda das wedding planners um, para organizar tudo e os noivos estarem descansados no dia às vezes não é só os noivos que estão estressados não é é os noivos é o pai a mãe é o tudo. avô a avó está tudo ali na expectativa para aquele dia não é exatamente uh, daí muitas vezes se quiser organizar o seu casamento sozinho Pode o fazer, não é? Não tem qualquer problema, mas quando temos alguém a ajudar-nos é sempre diferente. Não é Ajuda-nos também a levar as coisas de uma forma diferente e também podemos usufruir, porque no fundo. É... Os noivos devem usufruir do dia, os convidados devem usufruir do dia, não é? Uh, que é um dia uh, muito importante. Seja, estamos a falar de um evento de casamento, pode ser outro evento qualquer, isso, isso, qualquer tipo de evento, é para chegar no dia e usufruir com calma. Por isso é que temos as, as pessoas que trabalham no backstage, não é? Exatamente e que fazem aquela, preparam aquelas coisas todas que é sempre necessário. Há pouco falou que um, precisa de um tempo, não é? para conseguir também se inspirar para poder criar os textos. Com quanto tempo de antecedência se os noivos estiverem interessados ou alguma celebração que seja necessário de um outro evento qualquer? Um, com quanto tempo é que é necessário entrar em contato consigo, Filipa? É sim, uns seis meses no mínimo. Eu já tenho casamentos para 2024. Atenção, quanto mais melhor, não é? Mais tempo melhor, mas Uns seis meses, porque a primeira, a primeira impressão com os noivos, tentar arrancar ali alguma coisa naquele momento, uh, depois dos questionários, eu leio e releio os questionários não sei quantas vezes para tentar filtrar. Uhum. Uh, depois tenho mais umas duas ou três reuniões com os noivos para dúvidas que eu tenho e perguntar o que é que faz sentido e não faz sentido para o dia do casamento, o que é que eu vou falar? Faz sentido isto para vocês, não faz. Isto é todo um processo, uhum. e quanto mais tempo eu tiver, Uh, pronto, mais tempo tenho para me organizar e é assim. Isto depois começa a ser complicado porque uh, os sábados começam a estar uhum. sextas e sábados. Este, este ano já há muitos casamentos à sexta-feira, uh, estão todos preenchidos. E eu vou fazendo uh, à medida que uh, vou realizando os casamentos, vou-me focando em um casamento só. Levar um, dois no máximo para não mostrar aqui muito as ideias e tentar aqui que a inspiração saia, não é? <laughs> Se quiserem entrar em contato consigo, um, como é que podem fazer Flipa? Através do meu site, www.celebrarcomalma.com, uh, Tem lá os meus dados todos, telefone, Instagram, Celebrar com Alma, Facebook, e será um prazer realizar casamentos. Uma última pergunta: celebrar com alma, porquê do não? Porque eu, um, eu, quando me entrego a algo que gosto, entrego-me com alma. E então pensei assim, bem, a alma já está aqui. Então vamos o quê? Vamos celebrar. Eu vou celebrar com alma. <laughs> obrigada, obrigada, Filipe, muito grata por ter estado aqui connosco. Espero que venha mais vezes para nós conversarmos sobre estas coisas fantásticas. Com todo o prazer. E vai ser muito bom. Obrigada. Obrigada e até uma próxima. Até à próxima. E nós tivemos uma conversa bastante agradável. E o que é que nós vamos fazer agora? Agora nós vamos falar acerca de um tema bastante interessante com a doutora Ana Lúcia. Vamos falar acerca da Associação Portuguesa de Alergia e Intolerâncias Alimentares, um tema bastante atual em que nós vamos tirar algumas dúvidas e alguns tabus e coisas fantásticas que a doutora Ana nos vai ensinar. Então nós voltamos já. E já estamos de volta. E estamos de volta para dar então início à nossa conversa. Bom dia, doutora Ana. Bom dia, como está? Muito bem. Obrigada por estar aqui connosco. O meu agradecimento é meu, obrigada. <laughs> por vamos falar acerca de um tema um, sobre alergias e intolerâncias alimentares, não é? É um tema bastante atual e é um tema uh, que hoje em dia acho que está mais atual do que estava, se calhar, aqui há uns anos atrás, não é? Uhum. Por variedíssimos uh, aspectos. Um, faz parte da Associação Alimenta. Não é? Uh, Fala-nos um pouquinho sobre isso. Então essa associação uh, surgiu em 2013, fruto de necessidades que que, que alguns dos elementos uh, fundadores sentiram, não sei familiar, e uh, desde então. Pensamos em uh, unir esforços e tentar criar aqui um grupo de apoio a estas pessoas, uma forma também de sensibilizar para esta causa e para a existência desta problemática, e uh, temos vindo então a caminhar aqui um, um percurso de tentar informar a população, de tentar uh, ter aqui um, um, uma forma de, de, de ganhar aqui uh, terreno para que estas pessoas possam ter um, um, uma vida mais uh, um, inclusiva e, portanto, poderem frequentar frequentar coisas como um, a escola, a restauração, de forma a que já haja aqui um, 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 um sistema mais seguro, evitando aqui que haja complicações associadas com a reação adversa ao alimento, muito mais grave se tivermos a, a considerar uma alergia alimentar. Uhum. Quando nós falamos acerca de alergias e intolerâncias alimentares, sente que um, ao longo destes anos um, as pessoas têm sofrido mais com estas situações de alergias e intolerâncias? Uma coisa que nós sabemos é que cada vez mais pessoas reportam, que, uh, reportam sintomas associados às reações adversas aos alimentos, da qual as alergias e intolerâncias alimentares fazem parte. E uh, também sabemos que, uh, que, que temos um, um aumento uh, de, muito, de cerca de 3,5 vezes mais de, uh, de choques anafiláticos aos serviços de urgência, dados estes extrapolados uhum. de, dos Estados Unidos, e portanto temos aqui um conjunto de informação que nos leva a crer que realmente é uma problemática que tem, um, que tem tido aqui um, um, uma tendência crescente de, de surgimento. Infelizmente, ainda não se consegue prever estas, estas, uh, portanto, esta, esta, estas doenças, e um, uma vez que as causas podem ser. Uh, Causas que nos predispõem a, a vir a, a desenvolver uma reação adversa ao alimento, no, neste caso as alergias e intolerâncias alimentares, mas nada nos permite, uh, com certeza, evitar ou dar-nos aqui uma informação válida de que uh, da causa do aparecimento desta, destas alergias e intolerâncias. Um, efetivamente, temos mais informação neste momento, ainda não é a informação que gostaríamos, por exemplo, ainda não temos informações uh, uh, com, representativas da população nacional uh, de sobre uh, uh, quantas pessoas, quantos casos existem de alergias ou, ou intolerâncias alimentares, o que também nos dificulta muito a perceber qual o cenário em que nos encontramos atualmente, de forma a criar aqui estratégias um, que, que, que vá ao encontro da da necessidade real, porque efetivamente não afeta também assim, pelo menos aquilo que as prevalências nos apontam é que afetará cerca de 6% da população infantil e, portanto, estamos a falar de seis crianças a cada 100%. Em termos de alergias alimentares. Um, e portanto, é um caminho aqui, ainda um bocadinho de necessidade de se investigar, de se, de se investir na investigação nestas áreas, para então também conseguirmos encontrar medidas de garantir uma alimentação segura a estas pessoas, garantir que elas então não, não contactam com o alergênio ou com. O, o, a substância alimentar que desencadeia uma intolerância uhum. e, portanto, que possam ter uma vida mais inclusiva e, digamos, semelhante aos seus pares, sem a problemática uhum. possível. Então, nós precisamos também de ter alguns cuidados, não é? Sim, precisamos ter uh, quem tem, quem, quem quem, assim que se tem um diagnóstico de que é alérgico a alimentar, que na sua maior parte das vezes faz-se após a diversificação alimentar, portanto, logo no início da vida, com digamos não o primeiro contacto, mas, mas um contacto seguinte uh, àquela proteína que desencadeia então uh, o processo imunológico por detrás da alergia e depois os seus sintomas associados, que claro, o sintoma mais grave é um, é, é um, um, um sintoma sistémico, porque envolve vários sistemas, uhum. que é o choque anafilático, e, e nós sabemos que o um choque anafilático, se não for tratado com a caneta de adrenalina e com os cuidados médicos necessários, portanto, há um risco aqui de falecimento e, portanto, põe em causa a, a vida da pessoa que é, que é de extrema gravidade, digamos assim, severidade. Portanto, normalmente surge no, no, no início, de, nos primeiros anos de vida, contudo isto não quer dizer que não se possa surgir numa idade mais, mais avançada, no fim de uma adolescência ou mesmo na idade adulta ou mesmo já numa idade mais sénior, portanto, é preciso perceber-se que... Estar-se atento não é, a estes uhum. sintomas. É claro que existe uma bateria de exames e, e de critérios clínicos que permitem fazer, com certeza, o diagnóstico da alergia alimentar. Um, e, portanto, passa muito por o imunoalergologista, por, por também aqui uh, um, um, uma análise depois de, do alimento também, ou, ou do, da proteína causadora da alergia, e se é uma ou se são várias. E depois, o, em termos nutricionais, é preciso garantir um bom estado nutricional, e se for na idade, portanto, no, no, nos primeiros anos, é, é fundamental que se verifique, por exemplo, o crescimento, para que haja uma trajetória adequada do seu crescimento a sua potencialidade genética e portanto uhum. não haja aqui um comprometimento do crescimento daquela criança e depois também do seu estado nutricional, portanto do seu peso de, de... ou aqui também evitar que surjam algumas outras complicações como não garantir o aporte necessário de cálcio, que haja um desenvolvimento uhum. do, do esqueleto e do ósseo adequado que haja aqui, que não haja risco de desenvolver uma anemia, portanto porquê? Porque é preciso excluir esse alergênio E o que acontece é que dependendo do alergênio Ou alergénios, no caso das alergias pode Podemos estar a falar De um grupo alimentar Nomeadamente dos laticínios E portanto, uhum. que é um alimento proteico Extremamente fornecedor de cálcio uhum. E que não consumindo Portanto, proteínas láteas Não se consome então esse grupo E então há aqui uma omissão De, mineral, de um mineral muito importante Que é o cálcio E também da proteína de qualidade E portanto temos que a uh, garantir que há aqui um, um, uma, um estado nutricional ótimo, que há aqui um crescimento adequado, se estivermos a falar até o fim do crescimento, portanto, criança e adolescente, para evitar então essas complicações. E, uh, e portanto, porquê? Porque o tratamento passa por uma dieta de evicção do, do alergénio. Não há neste momento, apesar de que já se começam a haver alguma, alguma terapêutica uh, imunoterapêutica, portanto, mas não abrange neste momento todos os alergénios e, portanto, passa pela dieta de evicção, não contactar com o alergénio. E depois há a severidade, dependendo da severidade da alergia, que é eu posso simplesmente contactar com, uh, com, com vapores uh, que, de, de, ou, por exemplo, uma troca de, de utensílios de cozinha que serviu, vamos supor, hum. uma manteiga e que depois a seguir uh, uh, contacta um pão e a mesma faca levou o alergênio e, portanto, contaminou, digamos hum. assim o outro alimento que depois a pessoa se encontra exposta digamos assim é um aqui é um é um consumo um contacto inadvertido e tudo isto é muito difícil de operacionalizar e portanto o que acontecia até antes deste deste do atual ano letivo é que por exemplo crianças alérgicas como a escola não conseguia garantir a segurança alimentar daquela daquela criança então Ficava aqui estas crianças muitas vezes a, a terem a escolaridade no domicílio e, portanto, ficavam privadas de todo o contacto uhum. e todo o ambiente que existe emocional, uh, uh, psicossocial, com os seus que pares é e que é de extrema importância. Uhum. Felizmente está já um, já está abrangido pela lei uhum. a, a obrigatoriedade de se incluir estas, estas crianças no, na escola pública, contudo, é difícil de operacionalizar, como é óbvio. Mas, mas é isto, é neste sentido que nós pretendemos que estas pessoas possam ter a sua vida o mais normal possível, digamos assim, uhum. envolvendo-se na sociedade e, e, portanto, tendo os mesmos direitos que todas as outras têm. Mas eu acho que não é só em termos da escola. Que, que, que há uma, essa dificuldade muitas vezes em casa, nós às vezes como pais também, ou quando estamos com crianças, ou mesmo com outras pessoas, muitas vezes temos uma certa dificuldade, às vezes porque, exatamente o que disse, utilizamos a mesma faca para o pão, ou mexemos, estamos a fazer o comer e mexemos com aqueles alimentos e depois utilizamos aquilo que não tem mal nenhum, mas que se houver um, um, uma alergia ou algum alimento que não seja bom para alguma das pessoas, vai... Vai acabar por trazer uh, problemas, não é? Porque muitas vezes eu acho que também no nosso seio familiar fica um bocadinho difícil, às vezes, nós conseguimos filtrar, principalmente quando nós ainda não temos conhecimento que aquele alimento ou que aquele aquele alimento que é mesmo isso faz-nos uma certa alergia ou que não nos não nos faz tão bem né por por exemplo uma das coisas que nós ouvimos falar muito hum, é por exemplo o chocolate não é o chocolate há pessoas que não têm esses problemas mas há outras pessoas que comem em excesso por exemplo não é o chocolate ou aparecem borbulhas ou começam a ficar muito vermelhas ou tem uma certa intolerância também e que às vezes nós pensamos ok não gosta não pode comer, mas às vezes nós não recorremos a uma pessoa especializada para nos ajudar? Toca em muitos aspectos muito importantes. Um aspecto muito importante é que realmente nós, por vezes, de forma ingênua ou por mais cuidado que tenhamos, nós podemos uh, julgar que uh, uh, o nutriente ou a substância que se for alergia, é sempre uma proteína. Se for uma intolerância, pode ser um, um açúcar, pode ser um, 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 uma outra substância, como pode estar presente, por exemplo, nos queijos ou no, no, no vinho, como os sulfitos portanto, há vários. De qualquer forma, nós na boa das intenções julgamos que aquele produto uh, vou-lhe dar aqui um exemplo uh, creme vegetal nós pensamos creme vegetal, portanto as proteínas do leite de vaca não estarão no creme vegetal, não é perdida porque a origem é vegetal mas depois se formos com atenção verificar a lista de rótulos podemos nos deparar com proteínas láteas portanto e a pessoa, quer dizer, não tem por que saber todos os nomes pelas quais as proteínas lácteas se denominam, não é? E, e, e pode ser aparecer, aparecer soro de leite, caseína, caseinato, lactoalbumina, portanto, há muitas terminologias. E então acaba por ser extrema, extremamente difícil conseguirmos garantir que aquele produto só por si é seguro. Depois, há muitos, muitos processos uh, uh, associados à alimentação que são automáticos, quer dizer, nós. Estamos, fazemos vezes sem conta que já não estamos com aquela atenção, sobretudo se pegamos numa colher e mexemos aqui cortamos, e passamos ao outro, ou, ou um pano, ou uma tábua de corte, o que seja. Então pode acontecer de forma também um pouco aqui automática. E, e sem falar que muitas vezes, é, e por desconhecimento, as pessoas podem também desvalorizar. Como que. Ah, não não come agora, agora tem esta mania que não pode comer determinados alimentos ou não, isso aí não tem, porque à partida não nos faz levar a crer que tem, mas por exemplo, os vinhos podem conter Proteínas de ovo, que é, que é um exemplo, portanto, uhum. o próprio processo de, de, de todo que passa a, a produção do vinho pode envolver aqui a clara de ovo e, portanto, pode ter ovo. E quem diz isto há N exemplos por aqui. E, portanto, pode acontecer realmente, inadvertidamente, haver essa, esse contacto. E depois temos outra. outra que aqui é um bocadinho mais tem um papel so social muito forte, mas ainda hoje nos deparamos por vezes com filmes ou desenhos animados Cujo, que de uma, de uma forma um, um pouco caricata, apresentam um o contacto com o alergénio, tem uma reação alérgica aos amendoins, tem uma reação alérgica a um sumo de ananás, o que seja, que quer dizer que estamos a passar aqui a mensagem de que isto até pode ser algo de levado de animo leve, que não coloca em risco a vida da pessoa, como se fosse uma graça, um, não é? Todo aqueles, aquele, aquele aquelas respostas como o edema da glote, como uh, o angioedema, aquela inflamação das, das mucosas, a, a, a dificuldade respiratória, tudo isto como se tivesse encontros românticos, digamos assim, que há esses, essas circunstâncias, ou por vingança, o que seja. E, e isso não pode passar, não pode acontecer. Tem que haver uma responsabilidade e temos que encarar o problema de uma forma séria uhum. e, e, e tentar perceber o que é que, o que, é que, o que, é que isto representa, e o que é que nós podemos fazer está ao nosso alcance? Como é que isto se faz? Informando a população, dando-lhes uh, dando ferramentas e depois há pessoas que realmente uh, profissionais de saúde da qual não só o paciente como todas as pessoas com, do, as mais próximas uhum. e da qual há, há uma um, fa, praticam alimentação ou, ou, há uma, uma, ou preparam as refeições destas pessoas que Devem estar a par do que é e de como é que eu, do ponto de vista agora nutricional, porque aqui há a minha profissão de nutrição, o que é que eu posso. Uh, faz, uh, que, que tipo de outros alimentos uh -huh. eu posso obter que me vá garantir os nutrientes que vão estar críticos e porque eu não os consumo, porque não posso. E, e aqui. É um, é um processo. Uh, muitas vezes acabamos por, de forma um pouco egoísta, é. Olha, nós não temos. Não, não nem sei muito bem o que isso é, não é mas a verdade é que existe cada vez há mais casos e depois há as intolerâncias, não é? Sim. As intolerâncias, apesar de não haver aqui um risco direto nos sintomas com a morte ou com o perigo de vida, uh, também é muito chato porque e, a, e aí temos mais, mais pessoas que reportam. Uh, os principais sintomas são gastrointestinais, mas podem ser também do foro mental, um pouco uma confusão mental. Pode-se falar, por exemplo, da, da sensibilidade ao glúten no não celíaco ou no não alérgico ao, ao, ao trigo ou outros cereais que contêm glúten. E, portanto, há critérios hoje em dia de se fazer um diagnóstico, e por favor, neste, na atualidade, os, os, o, o, aqueles testes. De alergias ou intolerâncias alimentares, neste momento não têm validade científica. O que as pessoas acabam por ir muito aqui atrás do. Porque, porque é normal, porque precisam de saber o que é que Sim. associar àqueles sintomas, o que é que na realidade têm e mais, precisam de saber o que é que podem comer que não lhes transmita sintomas indesejáveis. E, portanto, recorrem às vezes a estes, a estes testes que são caros e que, na realidade, aparecem em consulta pediatra, imunologista ou nutricionista com aquela bateria de, de alimentos das, com um grau de que não podem contactar e que na realidade nós dizemos olha, muito bem gastou não é? o dinheiro e tempo e, e isto neste momento a ciência não valida isto portanto mais vale vocês conseguem dar uma garantia nós não conseguimos dar garantia nem usamos aquilo porque hoje em dia esse, não, não é, esses testes não estão válidos na comunidade científica e clínica justamente porque não sabemos o que nos diz é que não pode contactar com aquele alimento ou aquele produto alimentar ou não contactou com aquele produto portanto não sabemos o que é que aquilo na realidade nos está a querer dizer então não mais vale fazer um processo hum, correto Portanto, médico de família, uh, imunoalergologista, nutricionista, que lhe pode dar ali uma resposta clínica, do que andar por si só em retalhos com produtos mais naturais ou queiram chamar. Ou, ou testes de intolerâncias, e seja lá o que isso valha, do que fazer o percurso adequado. E, e, e nós aqui, enquanto associação, tentamos, de certa forma, dar uma voz hum. a estas pessoas e alertar para esta problemática. Claro que é uma associação sem fins lucrativos, claro que nós, nós todos colaboramos de forma, tanto pela causa, de forma gratuita, e estas associações, por vezes... Tem muita dificuldade porque acaba por ser. Uh, uh, resultam... Uh, há obrigações legais que têm Sim. que ser cumpridas e, uh, e funcionam à custa dos associados uhum. e, portanto, também apela aqui um bocadinho às pessoas que. ou, ou às pessoas que. Que, que se identificam com esta causa e que queiram fazer donativos ou o que seja que, que, que nos possa ajudar neste sentido, porque no fundo é um bocadinho, é uma pena que, que não possam subsistir este tipo de associações de, de doentes. E como é que eles podem, basta entrar no site e fazerem, uh, verem como podem fazer o donativo? Portanto, nós, nós temos um site que irão encontrar através da Alimenta, a Associação Portuguesa de uh, Alergias e Intolerâncias Alimentares. Também estamos presentes nas redes sociais. Uh, a forma que conseguirem uh, chegar até nós, uh, temos os mails, uh, e-mails institucionais da qual também podem tentar uh, contactar-nos uh, e que nós fruto também das nossas disponibilidades, não tanto quanto gostaríamos, mas ten, ten, tentamos dar resposta uh, e Orientar, em dar aqui um, um, um seguimento, um, portanto, através da internet conseguem uh, chegar até nós. E quando nós pensamos, um, um, uma das coisas que nós ouvimos muito também hoje em dia, por exemplo, é a, a, a intolerância à lactose, não é? uhum, Correto. E nós muitas vezes pensamos, ok, se eu tenho intolerância à lactose, eu não vou contactar com nada que tenha leite. Pois. Uh, o intolerante à lactose, é, é, a intolerância à lactose é um dos, uma das intolerâncias que conseguimos, de forma válida e clínica, aferir uh, a essa intolerância. Uma vez sendo intolerante à lactose, portanto, com um diagnóstico correto, em contextos clínicos, um, sabemos que não podemos contactar, não podemos, quer dizer, não devemos contactar porque porque me vai desencadear uma série de transtornos gastrointestinais, nomeadamente distensão abdominal, um, um, umas indisposições, umas pode ser diarreia. Portanto, são sin essencialmente sintomas gastrointestinais que um, significa que eu Uh, ou melhor uh, o intolerante à lactose não consegue tolerar aquele açúcar que é a lactose que é o açúcar natural do, do leite e os seus derivados e portanto não conseguindo uh, digerir digerir a lactose essa lactose passa para as nossas bactérias que depois irão fazer o seu papel que é fermentar aquele açúcar ao fermentar o açúcar vamos ter Extensão abdominal, uh, flatulência, uh, uh, diarreia, vão surgir esses sintomas. Então, o que é que a pessoa deve fazer? Felizmente, que existem vários produtos fornecedores de cálcio, portanto, láteos, uhum. sem lactose portanto, essa pessoa deverá optar sempre pela, pelos produtos fornecedores de cálcio sem lactose. Uh, depois, pode, se não quiser, consumir por qualquer motivo leite pode optar pelas bebidas vegetais uhum. mas garantindo que essas bebidas vegetais por um lado também lhes fornece cálcio portanto que estejam fortificados okay. é aqui que o que, este, que a pessoa deve seria bom consultar um profissional da nutrição para então ter aqui um apoio de uh, o que é que então eu posso de forma, uh, digamos, prática, uhum. substituir, garantir que. Porque depois podemos começar a entrar numa questão de osteopenia, que é a diminuição da densidade óssea. E, e, e isso podemos e devemos prevenir que aconteça, e, uh, e, e porque, os, porque esses sintomas já só surgem. Numa, com uma severidade de carência nutricional. Neste caso, estamos a falar do cálcio. Uhum. Portanto, todos, a pessoa pode ter déficit de cálcio, mas não tem sintomas. Uhum. Portanto, tem, faz a sua vida perfeitamente normal. O que é que isto representa? Quando já apresenta a doença, significa que já passou um longo processo em que não teve sintomas uhum. e que viveu naturalmente, fruto das suas. Escolhas impostas ou não impostas, não é? Então, aqui o nutricionista tem esse papel que é proteger a saúde e, e passando a saúde em cuidados de saúde, nomeadamente suporte nutricional, um bom estado nutricional, garantir aqui que, que consegue obter todos os nutrientes e energia que necessita para o seu estilo de vida. E depois, não só, há muitos produtos que são, que estão, são preparados para o. Para quem tem reações adversas aos alimentos, mas que depois contém muito açúcar, contém muita, muita gordura, até pode ser que a gordura que, que contém não seja propriamente da melhor do ponto de vista da saúde, e, portanto, acaba por ter aqui um desvio de malnutrição, como contributos para o excesso de peso, uh, portanto, para a resistência à insulina, etc. Então, porque, porque se tiramos algum. Nutriente, então tenho que compensar com outro. Se eu retiro, por exemplo, o glúten, então eu tenho que, para garantir a consistência natural do glúten, que é aquela viscosidade, aquela retenção de bolhas dar de nos produtos de panificação, então o que é que eu vou lá pôr? Que, uhum. Ponho aqui a gordura, ponho, ponho mais sal, ponho mais açúcar, portanto, e muitas vezes se verifica isso que é os produtos adaptados, depois têm outras. Que, outros nutrientes que nós não devemos consumir em tanta quantidade, nomeadamente as gorduras saturadas, o, o sal em excesso, os açúcares em excesso. Portanto, temos, é, é aqui que entra muito o papel do nutricionista. Uhum. E eu acho que é sempre uma ajuda muito válida. Portanto, se pensarmos que, os, que esses testes de intolerância podem custar cerca de 300 ou 400 euros, quer dizer, até quantas consultas de nutrição não poderia ter passado uhum. e, e ser ah, bem acompanhado, digamos assim? Uh, que, um, que ações de sensibilização é que faz a associação para poder ajudar as pessoas? A associação tenta sempre fazer. Uh... Portanto, passar informação através das suas redes sociais, portanto, o Instagram, o, o Facebook, tenta também, uh, uh, sempre que pode, ir às escolas que nos, nos solicitam sessões informativas, pode fazer às empresas de restauração, ou nomeadamente, cadeiras, uh, cadeias de hotelaria, que também solicitem sessões de formação para os, seus, uh, para os profissionais e principalmente aqueles da restauração. Que, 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 que passa por eles uh, uh, esta questão do fornecimento alimentar aos clientes uh, podemos também fazer uh, uh, divulgação na comunicação social uh, através de disseminação da informação podemos estar em encontros científicos uh, passando aqui também uma uma investigação que, que há nestas áreas e alertando também para os outros profissionais de saúde sobre a temática uh, portanto tentamos fazer aqui um pouco de e pelo menos que, que estas pessoas sintam que há um, um sítio que, que, que compreende é e, que, e que faz ações e tenta faz, tor, tornar esta realidade um bocadinho menos, menos difícil e mais, e mais inclusiva, não é? De certa forma. Hum, há pouco falou também hum, das alergias, das intolerâncias na fase mais de criança, quando nós onde geralmente surgem para nós conseguirmos detectar na fase adulta, na fase em que a pessoa já está com uma idade bastante avançada, também surgem intolerâncias nessa altura ou essas intolerâncias supostamente vêm já desde a infância? Podem surgir a qualquer altura. Okay. Uh, o que o, e, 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 e os sintomas devem ser valorizados porque por vezes em uh, termos uh, ser, uh, empíricos uh, alguém Falando sobre a temática, alguém reporta que é alérgico a determinado alimento, à proteína daquele alimento, portanto, pode ser o camarão, pode ser a soja, o que seja. E, e eu costumo perguntar: uh, tem o diagnóstico feito? Ah, mais ou menos. Fiz serum, fiz assim uns testes há uns anos, uns exames ao sangue, uh, e eu. Questiono uh, e tem consigo uma caneta de adrenalina? Uh, não, não, não tem caneta de adrenalina porque é só dá-me uma comissão na garganta. Se houver um contacto, ou eu evito. Pois, mas é importante porque nós nunca sabemos se pode haver um contacto inadvertido e nunca sabemos se aquele contacto vai desencadear o sintoma mais grave que é o choque anafilático e portanto. O tratamento de choque anafilático é a administração de uma caneta de adrenalina. E, portanto, hoje em dia a caneta de adrenalina é gratuita com uma prescrição médica. Uhum. Uh, portanto, se a, é importante que a pessoa tenha em seu poder a informação necessária acerca daquilo que tem, para que não é que, uh, é, no fundo, é prever-se, é precaver-se é de que prevenir, de que algo mais grave possa acontecer e, e porque nunca sabemos o que é que pode acontecer uhum. uh, e, e, e portanto é, é muito é muito deixa aqui esta alerta para que as pessoas valorizem procurem uh, um, ter um, um diagnóstico correto e, e de acordo com o seu diagnóstico o que é que está em sua posse em seu alcance para que pelo menos possam justamente manter as medidas que, mediam, que tinham até aí, mas de uma forma muito mais segura. E, e, e eu acho que é também isto em, uh, muito importante passar esta informação uh, para, para a comunidade, porque lá está, de forma a impedir que eu noto que sou alérgico, mas não como. Uh, e isso da caneta, não. Nem... E depois é isto. Porque é que existem desfibriladores em, em grandes em locais onde há muitas um, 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 um agregado uh -huh. populacional Grande. Imagine centros comerciais, concertos, uh, portanto lá está espetáculos e não há, por exemplo, uma caneta de adrenalina e alguém que a saiba aplicar, porque uhum. pode acontecer, Sim. haver necessidade de ter que se atuar no imediato e, e, e não haver a, a pessoa não estar em condições de partilhar, de poder dar a sua caneta, não, até nem ter a caneta ou portanto porque isto é algo que seria muito importante seria formar pessoas onde há aglomerados populacionais para que depois, na necessidade de, de uma atuação, seja se fosse possível dar esta assistência esta assistência imediata. Porque muitas vezes nós não temos a noção ah, de quando a pessoa se sente mal ou qualquer coisa do que é que é, não é? Então, às vezes fica para nós que estamos e que, que vemos uma pessoa que não se está a sentir bem, não é? Por exemplo, num desses sítios com bastante acolumidade de, de gente, se tivermos pessoas que estejam credenciadas e que consigam claro. pronto, perceber da questão e ajudar, fica muito mais fácil, não é? Porque ah, muitas vezes o que nós pensamos é. Sou alérgico, não tenho problemas, eu não como, eu não, não... Ah, é só, é só aqui uma alergia, tenho aqui uma situaçãozita, mas é exatamente aquilo que a doutora Ana estava a dizer, que é não desvalorizar os sintomas, portanto nós devemos ter muita atenção uh, nessas, nessas situações. Nem é só desvalorizar os sintomas, é não desvalorizar a informação que é, que é, que é passada pelo cliente, porque imagine, uh, sou intolerante, sei lá, uh, a pimentos. No caso da intolerância, lá está, não põe em risco, mas pode ser alérgico e, e, e pede: olha, não quer, tem pimentos, não, não, não tem pimentos, mas na realidade tinha, só que na panela, escorreu, não pôs no prato. Okay. Portanto, isto não pode acontecer e isto passa por informar. Quem prepara e quem confecciona. Perceber que não pode haver receitas, uh, como é que eu ia dizer, uh, segredo de receita, não pode, para estas pessoas isto não pode existir. Uh, portanto, não, é preciso saber se tem ou não. E depois, perceber que se, na existência é necessário, ou, ou então não se, não, não, se, não se pode fornecer, mas aqui entra, a pessoa então fica privada. Da sua inclusão, não é? De ser igual aos outros. Portanto, há que ter aqui, é um trabalho que eu acho que é preciso ser feito. E ainda há muito trabalho. Há muito trabalho. E eu acho que uma sociedade desenvolvida tem mesmo que avançar nesse sentido, que é permitir que todas as pessoas sejam tratadas de igual forma. E, e eu acho que, que é um direito, e acho que, que é uma temática que. Uh, tem, precisa de estar na ordem do dia, precisa de ser falada, precisa de ser valorizada e as pessoas precisam de ser informadas e devidamente informadas uhum. porque há muita desinformação uh, por aí e, uhum. e, e as fake news ou tem sempre parece com um efeito uh, uhum. ou, ou desinformação mais mais uh, impactante uhum. do que propriamente a ciência e aquilo que nós vamos tentando fazer de uma forma mais honesta, portanto, há que ter aqui esse critério. Porque nós vamos às redes sociais ou vamos à internet e queremos saber acerca de um tema intolerância a tal e aquilo aparece-nos uma série de coisas, não é? Qual é os locais ou como é que nós podemos uh, ir a um local que nós sabemos que é fidedigno para nós termos uma boa informação acerca da intolerância das intolerâncias alimentares, das alergias? Eu acho que sempre a primeira linha da frente é sempre o médico de família e mesmo aquelas pessoas que não têm um médico de medicina familiar uh, há quem nos atenda, portanto, há aquelas há uma possibilidade de se conseguirem fazer atender. Uh, e aí eu acho que é o local certo, a primeira linha, não é, de, de, de em que podemos nos, uh, nos podem orientar. A partir daí pode ser necessário realizar-se, portanto, na especialidade médica, imunolergologia, uh, gastroenterologia, portanto, ser-se encaminhado para ir então descartando e cumprindo os critérios de diagnóstico. E depois aí há o nutricionista que ajuda, há o psicólogo que ajuda muito na gestão da ansiedade, há, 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 portanto, há esses profissionais todos que vão ajudando. Tudo o que é uh, por iniciativa, por, uh, por, uh, por ciao ou por experiência do outro, não é a nossa realidade. Portanto, há que ter um bocadinho. Eu, eu acho que não é muito, muito difícil, é mesmo este processo e, e uh, os médicos uh, portanto temos aqui uma ordem de seguimento não é uhum. e, e estudaram anos e eu acho que são as pessoas mais capacitadas porque uh, quer dizer uh, só porque a pessoa tem uns sintomas isso não a capacita para fazer Sim. diagnósticos Sim. e orientar pessoas Sim. não é portanto devemos ir a quem realmente estudou e se dedicar anos a estas a estas uh, estas doenças. não? É? Uhum. Só para uh, relembrar, uh, quem quiser ajudar esta associação e fazer-se associado, como é que o pode fazer, doutora Ana? Pode então uh, procurar no nosso site que uh, Alimenta, a Associação Portuguesa de Alergias e Intolerâncias Alimentares, portanto as siglas APAIA, alimenta.apaia, também no Instagram, uh, entrar em contacto uh, e, e portanto alguém do outro lado fará... Me dará uma resposta, pode ser a nossa presidente uh, ou então uh, eu, enquanto nutricionista, podemos então tentar dar resposta. Lá está, eu digo tentar dar resposta porque há, às vezes as pessoas, uh, como é normal, pretendem ter uma resposta no imediato. Uh, Quero que entendam que nós fazemos isto a parte da nossa, da nossa vida profissional, da nossa vida pessoal, que é algo que nós contribuímos uhum. com o nosso tempo e o nosso conhecimento para esta causa, mas que, por vezes, uh, o dia tem 24 horas, conforme tem para as Vai. outras pessoas, Vai. e nós não conseguimos porque não trabalhamos a tempo inteiro para, uhum. para, para a associação, é, é fruto também da nossa boa vontade, digamos assim, e não, nem sempre conseguimos dar resposta imediatamente. Uhum. Mas que nós existimos, que estamos cá, que gostaríamos muito e tentamos. Uh, dar aqui uh, uma voz a estas pessoas mas que claro que também temos constrangimentos de recursos sejam eles financeiros ou pessoais e que as pessoas portanto também precisamos de, de, de ajuda nesse uh -huh. sentido porque a união faz a força não é? Doutora Ana, foi um prazer tê-la cá. Agradeço Espero imenso. Que mais vezes, para oh, falar Muito sobre obrigada. temas e coisas fantásticas também dentro desta área, também como nutricionista muito que é. Muito obrigada. Tanto acredito que nos vamos ver mais vezes. Obrigada, foi, foi um muito gosto. bom. <laughs> e uh, contamos consigo num próximo programa. Pode ser. <laughs> e para si que nos acompanhou, já sabe, este programa vai estar disponível para si daqui a duas semanas no nosso canal do YouTube. Contamos consigo num próximo programa. Novos temas, novos convidados sempre, com a sua presença aí desse lado. Um resto, um dia fantástico. Beijinhos. Tchau, tchau.